O seu carro faz parte da família? Pois é, da família. Para muitos brasileiros, o automóvel precisa e deve ser tratado como se fosse, por exemplo, um filho. Os cuidados vão dos passeios para manter tudo em ordem aos banhos demorados. Na reportagem especial de hoje, nós vamos conhecer alguns desses apaixonados que põem o carro sempre em primeiro lugar. Uma relação que contagia os mais novos e é passada de geração para geração. Parece um armário de criança, mas o verdadeiro dono dos modelos em miniatura é um homem bem crescidinho. Aos 32 anos, Portuga acumula raridades. Tem até um carro com rádio AM. E um câmbio com FM. Mas o brinquedo predileto fica do lado de fora do quarto. Esse carro eu conheci, eu tinha 4 anos de idade. Meu pai parou no posto de combustível para abastecer. Cheguei lá, tinha um velhinho assim, parecia um Papai Noel sem barba, só cabelo branquinho e tal. E eu virei para ele e falei assim, nossa, mas que carro é esse? Ele falou assim, é um Landau. Abriu a porta, entrei no carro. Durante anos, Portuga fez amizade com o dono do carro. E quando o senhor faleceu, a viúva pôs o Landau à venda. Então vai sair inventário, você ainda quer comprar o carro? Vai, eu quero. E você está com ele há quantos anos? Estou com ele há 17 anos. Com um sonho de infância nas mãos, nada de deixá-lo na garagem. Vou viajar com ele, vou andar com ele, acho que o carro serve para andar. Tem que ser um automóvel. Se ele for para ficar enfeitando a garagem, eu não quero não. O grandalhão chama atenção por onde passa, só não faz muito sucesso com as mulheres. Fala que você vai buscar ela no cabeleireiro, com carro antigo, ela vai falar, mas precisa ser de Landau. Faz mais sucesso sem buscar sobrinho, filho de amigo. Você fala, vou buscar você na escola de Landau, molecada. É! Eu já sei o que os meus olhos vão querer quando eu te encontrar. O Brasil tem uma frota de quase 65 milhões de veículos e uma população de 190 milhões de habitantes. Por isso, não é difícil encontrar uma cena como esta aos finais de semana. Um simples cidadão lavando o carro, não é? Bom, de simples, o Mauro não tem nada. Deixar o carro do jeito que eu quero vai umas 4 horas, 5 horas vai. Passo pretinho, passo uma flanela, andar sempre o carro limpinho. Para cuidar do carro, chegou a montar um kit de produtos essenciais. Tanta dedicação deu problema em casa. É uma batalha dura, é Corinthians, carro, depois eu. Quem tiver o privilégio de andar no veículo tem que seguir algumas regras. Mão no vidro, pé no banco, isso não existe comigo. Nunca deixei. Entrava no carro, sentava, ficava quietinho. Comer não, é comer, a gente para em qualquer lugar, mas dentro do carro. Para a esposa, a batalha está perdida. Desistir, porque a gente já brigou muito com de carro e eu não brigo mais. É uma guerra perdida? É, eu perdi essa guerra. Eu cuido dele como se fosse meu filho, vai. Eu gosto do carro sempre limpinho, sempre arrumadinho. Como essa lavagem vai demorar muito para acabar, resolvemos conhecer um outro apaixonado que também tirou o dia para fazer aquela limpeza. Adriano, de quem que é esse carro? É meu. É seu? É. Desde quando? Desde que meu pai me deu. Ah, é? Já limpei, lustrei, andei um pouquinho. Enquanto o Adriano só pode brincar dentro do carro, o pai conta que o modelo é uma herança de família. Porque ele está há 54 anos na nossa família, passou do meu avô para minha mãe, agora passou para mim e eu pretendo passar para o meu filho, né? Já passei, na verdade, né? Na estante, Nelson guarda pedaços da história. A foto mais antiga que eu tenho do carro é minha mãe e meu pai, né, no carro. E ela estava grávida, né, de mim. E como se não bastasse o carrão do lado de fora, apaixonado que é apaixonado tem até miniatura idêntica. Essa miniatura, né, é
do carro, e é uma miniatura, uma das mais completas que existe, né? Você vê pelos detalhes do motor, inclusive até o fio de vela, o carpete no carro, né? O banco que vira. Carro lavado, motor checado, hora de colocar o velho Pontiac para rodar. Sem São Paulo, o meu dono é solidão. Diga sim, que eu digo não. Amanhã, um carro anfíbio da Segunda Guerra Mundial e a maior e melhor coleção de modelos antigos do Brasil. Se você também é louco por carro, quer rever as reportagens que a gente já exibiu, acesse a nossa página do Jornal da Band. É band.com.br/Jornal da Band.